Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural, tá? Resolvi estar fazendo essa filmagem para vocês aqui durante o dia, para vocês verem como que é o local, que é sempre bacana as pessoas que seguem já há muito tempo, certo? Tá conhecendo, ter uma visão assim do local, certo? Da forma que eu trabalho, ok? Pessoal, aqui, esse local aqui, ó, é o local onde foi passado por uma pessoa muito tempo atrás pra mim, dizendo que as pessoas vinham aqui, tá, tomar vinho, passar um tempo aí, e algo acontecia ali, os barulhos aconteciam, certo? Foi assim que me passou aqui, sobre o local, tá? E desde então, vim fazer a filmagem, consegui pegar algo aqui. Meu primeiro vídeo gravado aqui nesse local é a energia de uma entidade. Cara, hiper mega bacana o que aconteceu ali, próxima casinha. Foi constatado, sim, certo? Desde então fiz algumas filmagens aqui, estou novamente retornando e mostrando para vocês aqui pela primeira vez este local aqui durante o dia. E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, e logo de cara dá pra ver que já foi destelhado uma parte ali, hein, pessoal. Tem um lugar ali que parece que foi destelhado, hein. Pra vocês terem uma ideia, certo? A altura do mato, o perigo que é vir gravar à noite num lugar desse, tanto pela lógica do local em relação a algo sobrenatural aqui, certo? Como um lugar desse que é propício para ter cobras, certo? Até mesmo com o mato dessa forma. Alguns vídeos meus aí, teve um vídeo meu que vocês já puderam ver. Tinha
aquela casca da cobra cascavel, certo? Bem ali dentro, tá? Então, cara, tem que ir de olhos abertos aqui mesmo, porque não é legal. Pode estar escondido em qualquer lugar desse aqui, certo? Tirando a situação de ser assombrado. É isso aí. Eu peço licença aqui do local. Olha isso, pessoal. Cara, fora os espinhos que já vão grudando, né? Vocês verem. Aí são muitos, ó. Aqui não tem jeito. É andar aqui e espinho vai grudando. Certo? Tentar segurar a câmera aqui pra vocês no horizonte. Só que a minha visão tem que ir pro chão, tá? Apesar que durante o dia eu não consigo ver o visor aqui da câmera. Eu não tenho noção do que eu tô gravando, a não ser a minha própria posição do braço aqui com a mão em relação à câmera, certo? Bom, pessoal, é o seguinte, bem aqui nessa parte aqui, ó, tá? É, jovens vinham aqui, certo? Porque é um local meio afastado, então algumas pessoas gostam de estar. Opa! Eu falo pra vocês, aqui eu já tive situações aqui, tá? A gente tá passando aqui sobre coisas sobrenaturais aqui, certo? Então um ato desse aqui balançando, você já fica assim mesmo durante o dia, pra vocês verem o sentimento do local, como que é, certo? Bom, pessoal, aqui vinha jovens aqui. Tem uma plataforma aqui, onde isso aqui é uma seringa, certo? Os animais passavam aqui pra serem medicados aí, veneno, vacina. E assim vai, que é uma parte de seringa, onde tem a cocheira ali, onde se até mesmo pra estar embarcando ele, o animal, tá? Num caminhão, pra fazer o transporte, ok? Então eles vinham aqui, tem uma plataforma ali, é ali que ficavam bebendo vinho, né? Trocando umas ideias, conversando. Então o que acontece, pessoal, lá daquele lado foi onde eles escutaram barulhos e houveram coisas aqui. Então, teve uma pessoa que me falou sobre o local, foi onde eu vim, e é aqui nesse lugar aqui, certo? Aonde eles ficavam e as coisas acabaram acontecendo aí, barulhos, certo? Eu vou estar mostrando mais próximo aqui pra vocês. Cara, o sentimento aqui, pessoal, já teve coisas aqui, ó. Já peguei vulto aqui nesse local, as portas batendo daquele negócio ali, foi impressionante. Cara, eu vou com muito cuidado aqui, muito espinho, hein? Muito espinho aqui. Eu vou com muito cuidado aqui, pessoal. Acho que eu vou fazer esse caminho aqui, ó. E chegar até ali, vou subir ali na plataforma, certo? Do mato, entendeu? Então como que você corta um negócio desse aqui olhando, certo? Ó, tem que ir derrubando o mato assim, ó. Ó, e não é legal, certo? Bem alto mesmo. Quer dizer, ninguém mais vem aqui, certo? Essa escada já não tá legal mais. Olha isso, ó. Eu acredito que tá sendo demolido aquele lugar, porque tá faltando plataformas, coisas do tipo, certo?
É muito madeiramento que tem aqui. Não sei, eu acho que alguém tá removendo aqui esse local, certo? Não era assim vazado. Era fechado, ok? Eu acredito que isso deve estar sendo... Aí as pessoas vinham até com guache, colocavam aí. E é aqui, exatamente nesse lugar aqui, ó. Desculpa. Exatamente nesse lugar que eles gostavam de ficar aqui, tomando vinho. Dessa forma aqui, tá? Assim, ó. Desse jeito, conversando aqui no local, certo? Passando o tempo, no período da noite, ok? E aonde vieram escutar barulhos aqui. E eu fiquei informado sobre o local, tá? Pessoal, aqui foi muito, muito bacana aqui as filmagens que eu já fiz. E eu acredito, pelo que eu tô vendo aqui, o lugar tá sendo demolido, certo? Então, espero que tá conseguindo gravar mais vezes aqui pra vocês, tá? Eu vou continuar mostrando aqui o local, vou passar aqui todo o meu sentimento que eu tive aqui nesses lugares. Aqui, pessoal, já passou um vulto exatamente onde eu tô aqui, certo? Já consegui filmar esse vulto, certo? Tá tudo aqui no canal, assiste os vídeos aí. Tá hiper mega bacana. Tem vídeo pra caramba pra vocês aí, pessoal. Tá? Olha só. Exatamente lá fazia os barulhos e eles ficavam... Acabaram me informando sobre o local, né? Vai lá, Ulisses. O lugar é assombrado com certeza. Bom, pessoal, vou estar descendo. Cara, seria bom até descer por ali. Eu vou descer por aqui mesmo. Passo ali. Tá, cara, aqui é propício de cobra, vocês não tem noção. Ih, rapaz. Tem gente dormindo aí, ó. Olha aí. Ou passaram algo do tipo, ou alguma coisa aconteceu, vieram passar a noite aí. Olha isso, ó. Alguém que de passagem, alguém veio aqui passar a noite, fazer alguma coisinha aí, né? E pode ter acontecido algo, vazou. Vou estar descendo por aqui mesmo, ok? Pessoal, olha isso. Olha isso, olha o peso da porta. Olha isso, ó. Olha o peso dessas portas, tá? Cara, isso aqui é madeira forte, muito forte. Olha a espessura, tá? Da madeira. É um madeiramento muito forte. Cara, vocês imaginam isso aqui manifestando à noite. Cara, é impressionante. É difícil pra passar aqui, tá, pessoal? Vou tentar pôr a câmera assim, ó. Vou virar, eu ia virar pra mim aqui, mas não precisa, não tô conseguindo enxergar o visor da câmera. Mas olha isso, ó. Espero que vocês tenham uma noção. Olha isso, como que é ruim passar aqui, ó. Ó, apertado, tanto nas costas quanto aqui, certo? Pra vocês verem como que é ruim passar aqui. Vai enroscando, ó. Agora eu pergunto pra vocês, só de passar já é difícil. Você imagina com as manifestações aqui à noite, cara, como que é o local. Então, não percam, assistam os vídeos que eu já gravei aqui nesse lugar. São muito bacana, pessoal. Toma cuidado, tá? Foi aqui que tinha casca de cascavel aqui, ó. O resto dela que ela troca, né? Cara, mas também olha o mato, certo? E aqui, ó, exatamente aqui, é onde toda vez que eu vim gravar à noite, eu tenho um sentimento forte aqui nesse lugar. Eu tenho um sentimento forte aqui, tá? Opa. Eu falo pra vocês, cara. Balançou o mato, você já fica... Por quê? Porque tem sentimentos no local, sim, ok?
Aqui é impossível estar passando, não tem como. Cara, até imaginei que poderia dar pra passar aqui, chegar até a ponta lá, que é um corredor, aonde há muito tempo essas árvores, quando eu gravei, não tinha essas árvores aqui, ó, tá? Não havia essas árvores aqui, certo? Não havia. Então dava pra ter uma visão. E lá na frente houve também uma aparição, bem ali, tá? Não me recordo qual vídeo que eu gravei aqui, não recordo o título dele, pra tá passando pra vocês, que dá pra ir um pouco ainda. Olha isso, pessoal, imagina esse mato aqui à noite, ó. Eu tendo que passar nele sem ter uma visão ampla, tá? Se durante o dia eu tenho uma visão e mesmo assim não é legal, vocês imaginam a noite, eu já passei por aqui, pessoal. Vocês têm noção disso? Por aqui, ó. Olha isso, o mato, como é que tá? Bom, vamos continuar aqui para estar finalizando logo e mostrar aqui para vocês, certo? Bom, aí, ó. Foi retirado, certo? Acredito que as telhas aqui tenham sido retiradas para algo, alguma. Eu não acredito que isso deve ter saído e voado e caído por aí. Isso com certeza foi removido daí, certo? Aqui, ó, eu consegui gravar uma vez, quando estava aberto, só uma, certo? Depois nunca mais, tá? Sempre com esse cadeado aqui. Eu vou respeitar, é claro, não. Não vou mexer ali, tá? Pessoal, muitas coisas que já aconteceram. Cara, consegui constatar vulto exatamente nesse lugar aqui, pessoal. Exatamente aqui, ó. Deixa eu estar saindo aqui pra mostrar pra vocês. Eu estava aqui, ó, nessa parte, exatamente aqui, ó. Tinha acontecido algo ali, certo? Nisso que aconteceu, que eu tava vindo pra cá, eu passei a câmera, o vulto ali, ó. Cara, impressionante. Tem muitas coisas aqui que eu já constatei aqui no local, que é pancada, pessoal. Agora, um lugar que me marcou bastante. Cara, isso aqui caiu na minha frente, ó. Isso aqui caiu na minha frente. Eu filmando aqui, isso aqui caiu na minha frente. Agora, uma coisa que me marcou bastante, pessoal, foi a minha primeira filmagem aqui. Quando, por isso que eu titulei meu primeiro vídeo aqui, A Energia de uma Entidade. Cara, o negócio saiu de baixo pra cima na minha frente, assim, ó. Foi hiper mega pancada a manifestação que aconteceu aqui no... Opa! Cara, eu juro que eu pensei que tinha visto um vulto ali agora. Eu falo pra vocês, eu começo a me concentrar mais forte aqui. Não é isso. Mostrei aí um lugar pra vocês, certo? Vou estar fazendo um retorno à noite. Espero que vocês tenham curtido aí, tá? Entender sobre o local e as dificuldades que eu passo para estar fazendo filmagem para vocês. Espero o reconhecimento de todos aí. Ajudem aí, pessoal, fortalecendo aí, beleza? O canal, compartilhando, deixando joinha, não esqueça o like. Ajude, pessoal, tá? Porque tem muitos lugares hiper mega pancadas que eu gravo e vocês não têm noção do que eu passo nos lugares, ok? É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. E detalhe aqui do lugar, tá, pessoal? Só depois de um tempo
de gravação, só depois de um bom tempo de gravação, acho que eu gravei algumas vezes, só depois de um bom tempo de gravação, tá? Que eu vim saber que o local havia uma casa depois da estrada. A cidade toda conhecia aqui essa casa, que eles diziam ser assombrada. Todo mundo falava do lugar que era assombrado. Era assombrado, certo? A história foi o seguinte: o rapaz, ele pegava carona com o ônibus da firma de quem trabalhava aqui, certo? E numa dessa da travessia na estrada foi atropelado, morreu ali mesmo, certo? Então eles acham que o local pode ser assombrado por isso. É isso aí. Olha céu sem proteção, crianças trancadas em cubículos sem explicação, jovens destruindo a própria vida em drogas, vícios na escuridão, cânticos românticos não estarão mais, sem tragédias na memória, onde ficarão? Legistas olham, jornalistas fixam na televisão a marca eterna de uma vida em retratos empoeirados de qualquer visão. Estupidez humana, braços estendidos em poços, deu pra bater os olhos, sou também irão. Em um vasto pensamento, aos meus olhos vejo um mundo em destruição. Legistas olham, jornalistas fixam na televisão a marca eterna de uma vida em retratos empoeirados de qualquer visão. Memória sobrenatural.